some my people how are you doing hope you're fine favor, So, everyone online, you know what? I was here and the first message of rad was attention. Laura Larissa. Boa noite, pessoal e professor Rui. Sou a Laura, tenho 9 anos, sou filha da Jessy. E já faço aula na Cultive. Laura, bem-vinda, querida. Eu espero que você aproveite demais a nossa aula de hoje. Que você realmente leve a sério desde cedo. Olha que legal, nove anos, começando já a estudar. Então, leve bem a sério. Tome nota de tudo que você puder, tá? E aproveite aí, com certeza sua mãe somente tá aí do seu lado te dando um apoio. Então, bom estudo para vocês, meninas! Maravilha, agora vamos lá, vamos ver quem tá aqui já. Ok, Hada's around, Milky Wolf is around, Tati's around, Ingrid, Ana Jorge Gabriel, Dini, a Dini ficou firme, hein? Yasmin, a ah, Laís também, very good, Ivania. Infelizmente não dá pra assistir a aula, meus dados acabaram, porém meu like tá garantido, Jorge. Obrigado, cara, valeu de coração. Bianca, Chris, Gra... Camille, a Laura, né? Ana Melo. A Carioca, Rafael, fantastic. Quando o cara vai perceber que o Conde é um vampiro? Vai precisar ver o Conde virar morcego? <laughs> Acho que vai um tempinho até chegar lá ainda, hein? Gabi Wellington, Áurea, fantastic. Ribeiro, how are you doing? Marina. Uh, Marcela, Kenya. Blue, fantastic. Paquiel. Uh, Jandira Rubia. And that's it. These are the people around. Good evening, everyone. Here we are for one more class. And it's always incredible being around, being here with you. So, time to start our class, right? Jefferson Oliveira. Depois de alguns meses, graças a Deus, estou novamente. Deus é bom. Grande Jefferson. Good to have you around, my man. Jesse, hello teacher, good evening. Muito obrigado. Eu e a Laura estamos aqui assistindo sua aula. Um beijão para vocês, Jesse e Laura. Fantastic. senhorita Bianca também chegou, mandou um hi aqui. Como assim? 48 na sala e 38 likes. Come on, you can do better than that. Help me out, please leave the like. Come on, let's make it. Cadê meu livro? Oh, yes, yes. Galera, vamos para a aula 6. Very good. Uh -huh. Turma, na aula de hoje eu vou ter que fazer um gancho grande com a aula passada, tá? Uh, até porque é para que todo mundo possa entender exatamente o que vai rolar na aula de hoje. Okay, I've got some water here. Let's see, what do I make today? Uh, today, I guess I'm gonna have some fiber, maybe. Or maybe just some tea, as usual. Fantastic, fantastic. Turma! Será que temos pessoas novas aí? Eu não li nenhum nome novo hoje. Pelo menos eu não me lembro de ter lido. A Laurinha que apareceu, mas já, já, já se identificou, né? Ok, where is the light, guys? Are you crazy? <laughs> Fantastic! Vamos lá, turma! Me digam, há alguém novo aqui Alguém que está aqui pela primeira vez, que nunca pegou uma aula ao vivo, talk to me, fala aí quem é você que está aqui pela primeira vez, vamos lá. Let me find out. A Ana falou, hoje eu trouxe uma pessoa. Quem? A Anderson mandou aqui um I'm very good, fantastic. Beatriz, é que é cedo para perguntar se tem gente nova, né? Uh, muito bom, já é terceira aula. Eline, que legal! Eline, muito bom, muito bom. 58 pessoas online, very good. Jefferson Jaques, ok. I'm new, ok, Rafael, come on, come on. Rafael manda um I'm new here. Eu lendo as mensagens e vou lendo do cara que já tá crescendo pelo branco dentro do nariz, é tão velho que tá aqui já. Good evening, Gracie. Hello, Yusiani. Good evening. jamilio okay, how I'm not okay. I'm fantastic. I'm outstanding. Okay, okay is too short, you know, too little. Oh, Brian mandou. A Ana me trouxe. A Ana te levou para o mau caminho, então. É isso aí. Acontece. O Anderson mandou, Rui, I missed you. <laughs> good to have you back, man. Fent... Opa, Kalinka! Primeira vez aqui, professor. Kalinka, eu conheci uma moça com esse nome, Kalinka. É a segunda pessoa na minha vida inteira com esse nome. Very good, very good. Bom, já temos 58 pessoas aqui, são 8 e 7. Algumas criaturas novas. Então vamos lá, pessoal. Só lembrando e avisando aos novos, né? Essa é uma aula que acontece toda segunda-feira às 20 horas e toda quinta às 22 horas. Ela é uma aula completa onde a gente trabalha as quatro habilidades do idioma. Nós lemos inglês, nós escrevemos inglês, nós ouvimos inglês e nós falamos inglês durante essa aula aqui. Tendo isso, é importante que você já faça o seguinte. Papel e caneta na mão é vital para você participar dessa aula, para que você tenha um aproveitamento total. É importante que você tenha papel e caneta para poder participar, beleza? Nara, hello Nara. se sou ignorada propositalmente e sofro bullying por ser carioca. Não, não é por isso que você sofre bullying. Você veja bem, eu não neguei o bullying, eu só neguei o motivo. Ok, very good, <laughs> Gabriela. Hello, turma. Vamos lá então. 63 pessoas na sala. Eu acho que é hora da gente começar a estudar. Hoje então nós temos a sexta aula do clássico de Bram Stoker, Drácula. Esse é o livro que nós estamos trabalhando no momento. Então, em todas as aulas aqui a gente trabalha tudo. É uma aula super completa. Muito bom, 62 63, 65 pessoas na sala, 62 likes. Eu não vou nem reclamar, vai, tô contente. Mas eu quero saber se. Será que a gente bate os 100 likes hoje? Conto com vocês para isso? Olha que legal aqui, ó, oh, Eu separei até um caderno já. Jamile mandou. I won't be able to stay today. I'm sick, but I'm sure you will be great. Jamile, a big kiss in your heart, my dear. I hope you get better soon. Jefferson, Rui, fiz algumas cirurgias e fiquei muito ausente, mas muito ausente mesmo. As aulas ao vivo de segunda continuam diferentes das aulas de quinta. É, Jefferson, agora deu pra ver que faz tempo que você não vem. Não, Jefferson, segunda e quinta a gente tá trabalhando o mesmo livro. A gente faz duas aulas por semana do mesmo livro, acelera o processo, tá? Fantastic! Olha, nós já chegou aqui também, Jenny's friend, very good! Allison, I miss you guy! The craziest guy ever is allison Bolsonaro Petista, and he's back! Good to have you around, my man! Uh, fantastic! Turma, vamos lá, 73 pessoas na sala, hora de começar nossa aula, mas agora sim, pedido super importante, zerem os comentários e a gente vai começar mas antes de eu começar, por favor, zerem comentários, zerem comentários, tá? Não mandei nada aqui. Quero saber, agora que já tem mais pessoas na sala, quem são as pessoas que estão aqui pela primeira vez? Manda aí pra mim você que tá aqui pela primeira vez, que nunca pegou uma aula minha ao vivo e hoje é a primeira vez que está aqui. Vamos lá? Tell me, please. Come on. Quero saber quem são os novatos e novatas de hoje. Vamos lá. Maria Cauane Lima. Bem-vinda, Larissa. Já falamos hoje, bem-vinda. Quem mais é novo, nunca viu uma aula minha ao vivo? Vamos lá. Pessoal, não se esqueçam de deixar o like aqui no vídeo se você não está inscrito no canal ainda. Se inscreva para poder interagir aqui conosco durante a aula. Essa é uma aula super ativa, super movimentada, onde a gente conversa, onde a gente debate, troca informações. E para você poder participar, digitar os seus comentários, você tem que estar inscrito no canal, tá? Léo tá aí. A me foi ótima, Juan. Muito bom. Então nós temos a Maria, a Laura, o Juan. Quem mais? O Jefferson? Mais alguém novo que nunca viu uma aula ao vivo? Ou somos só nós e vocês quatro? 75 pessoas na sala, obrigado pelos 72 likes. Galera, faltam 28 likes para a gente bater 100 likes no dia, hein? Me ajuda aí, deixa o teu like no vídeo. Então é isso aí, galera. Temos quatro pessoas novas, vamos explicar como é que funcionam essas aulas aqui. Essas aulas acontecem gratuitamente toda segunda-feira, toda quinta-feira. Segunda-feira às 20 horas, quinta-feira às 22 horas, a gente sempre está aqui estudando juntos. Uh, e você não paga absolutamente nada, você não precisa se preocupar, realmente, é só. A única preocupação tua é ter em mãos papel e caneta para você levar a aula séria. E a hora que você vê que vale a pena, compra um caderno e vem participar. Joia? Muito bem-vindos aos novos alunos! Agora sim, começamos. Galera, nesse primeiro momento a gente vai fazer um review. O que, que acontece? Nesse review eu vou colocar aqui para vocês um texto que nós trabalhamos na aula passada, aula de quinta-feira. Não se preocupe em, entender, em tentar entender o que está aqui nessa, nesse texto que eu vou colocar, não, não esquenta a cabeça, não precisa tentar traduzir pelo seguinte tudo que tá nesse texto que vai aparecer aqui na tela para você, a gente trabalhou aos detalhes na aula passada de quinta-feira. Então, todo o conteúdo que você vai ver aqui, ele tá explicado, traduzido, trabalhado, repetido, escrito durante a aula passada que você pode acessar aqui nessa mesma playlist. Joia? Então vamos lá, lembrando que, claro que é uma revisão para quem assistiu a aula de quinta e para você que é novo é um warm up. O que é esse warm up? Warm up é Aquecer é o aquecimento, é só para você mostrar para o teu cérebro assim, ó, ok. Agora nós vamos estudar inglês. Agora shift the focus, né? muda o foco. Agora é hora de estudar inglês. Então vamos lá, vamos começar. Opa, tem mais gente nova aqui. Ó. Adriana, primeira vez, muito bom. Adriana, bem-vinda. Uh, a Kalinka já tinha colocado aqui. O eu, muito bom. Uh, Tati Silva, boa noite. Uh, vou ir roubar o celular da minha irmã para deixar o like. <laughs> Esse mundo aqui. Oh. Welcome, guys. Stay here and you will learn a true English with this guy. Who is the best? Thank you. He does magic here. Thank you, my man. Uh, I'll be fine soon. Fantastic. Romário, what's up, my man? Fantastic. Temos o Michel também. Primeira aula. We were talking in Instagram. Yes, we were! Welcome, my friend, welcome! Turma, bora lá! 78 likes, faltam 22 likes para bater 100. Ajuda aí, chama a galera para assistir. Esse é o momento de você chamar quem você conhece que quer aprender inglês. Aqui embaixo você tem uma setinha que diz compartilhar. Manda para os grupos, manda pra galera, Pro pessoal vir e usufruir dessa aula aqui também. Tá bom? Vamos lá, então, pessoal! Vamos começar com o nosso review, e aqui está o texto que nós tivemos na aula passada. E nesse primeiro momento da nossa aula, eu vou ler esse texto que está aqui na tela de vocês. E o que, que você vai fazer? Nada, você só vai ouvir com atenção. Ouvir com muita atenção. Eu vou ler esse texto de uma maneira tranquila, fluida, que você vai conseguir acompanhar. Não se preocupe em traduzir, não se preocupe. Em entender tudo o que está aqui, tudo isso está explicado na aula passada aqui na playlist, joia? Então, pessoal, avisos importantes para vocês que são novos. Em alguns momentos eu vou pedir, não mandem nada nos comentários, é para que todo mundo foque no que está acontecendo no momento. Esse é um desses momentos. Não manda nada no chat agora, apenas ouça com muita atenção. Obrigado pelas 81 pessoas assistindo a aula de hoje. Vamos lá? Atenção, turma! Getting started! Vamos lá! This journey was also very beautiful. The fields were green and the apple trees were full of flowers. In the distance, we could see the snowy mountains. The coach driver drove very fast, but sometimes the road was difficult. These hills are difficult for the horses, I said to the driver. At home, we usually walk if the horses have problems. Why don't we walk? But the driver didn't want us to talk. The dogs were evil. Uh, I'm sorry. The dogs here are evil, he said. It's too dangerous to walk. It began to get dark. The driver stopped for a moment. He lit the lamps on the coach. Then we started again. He was driving even more quickly. He seemed frightened of something. The horses seemed tired, but the driver didn't stop. He went faster and faster. We were getting near to my meeting place. The place where I had to meet Count Dracula's driver. Very good. Muito bom, galera! Seguinte, aqui foi o texto da aula passada. Agora a gente começa a nossa aula com o texto que é a continuação direta desse texto aqui. Certo? Então vamos lá! Como vai funcionar nessa aula para a galera nova aí? Antes de mais nada, deixa eu te fazer uma promessa para você que chegou aqui hoje de supetão na tua primeira aula. Assim, olhando nos olhos. Eu prometo para você que no final dessa aula você vai se assustar com o resultado do quanto você vai conseguir aprender. Veja, eu vou repetir, eu prometo que você vai se assustar com o resultado do quanto você consegue aprender em uma única aula ao vivo aqui comigo. Não é um talvez aconteça, não é um pode ser que, não é um às vezes acontece, é uma promessa. Se você seguir as minhas, as minhas dicas, o que eu pedi na aula, a fio, no final da aula eu prometo para você que você vai ver o quanto você aprendeu e você vai entender o quanto você pode aprender em uma aula ao vivo se você se dedicar. Tudo que eu preciso é que você escute as coisas que eu pedi para você fazer. Se você seguir o meu passo a passo, você vai levar um susto no final da aula, você vai aprender muita, muita coisa e você vai ter aquela sensação de, nossa, dá para aprender tudo isso em uma aula só? Agora calcula o que acontece se você assistir essa aula duas vezes por semana, todos os meses. A galera que tá aqui não tá aqui à toa. Não é à toa que a gente tem uma média de 70, 75 pessoas assistindo aula ao vivo comigo toda segunda e quinta. Se tem essa gente é porque tem resultado. Então bem-vinda, bem-vindo a tua chance de dar uma alavancada no teu inglês. Depende de você ficar aqui e levar a sério. Beleza? Vamos lá galera. Nossa aula agora será dividida entre cinco passos. Primeiro passo nós vamos trabalhar o listening. Como vai funcionar? Eu acabei de trabalhar aqui com vocês, de mostrar para vocês o texto que a gente trabalhou na aula passada. Agora, eu vou ler um texto para vocês que vocês nunca ouviram em vossas vidas, que é a continuação desse que você acabou de ler. Então é algo que você nunca ouviu, você não sabe o que vai rolar. Então, nesse momento, eu vou começar a leitura do texto de hoje, e eu quero que você apenas ouça. Silencia a televisão, a família, o cachorro, tudo, silencia todo mundo e presta muita atenção. Muita atenção. Ouça com atenção e no final da minha leitura eu vou fazer uma pergunta. E essa pergunta ela é direcionada para todo mundo, mas você que está aqui pela primeira vez tem prioridade. Toda essa galera sabe como é que funciona. Os alunos que chegam pela primeira vez aqui, eles têm prioridade durante a aula. E você que está aqui pela primeira vez, a prioridade é tua. Então, quando eu fizer a pergunta, você vai ter um tempinho para que você me responda. Então, aqui é o primeiro passo, lembra? A minha promessa vai se cumprir se você seguir o que eu falo. E a primeira coisa que eu estou falando é: me responda quando eu fizer a pergunta. Participe ativamente dessa aula. Não é todo dia que você acha uma aula gratuita ao vivo com participação, com interação com a galera. Então faça valer a pena. Tá? Vamos lá, galera! Começando a leitura da aula de hoje. Attention, please! Galera, o pessoal tá mandando oi, olá, brincando, conversando, só lembrando, principalmente os donos antigos, hein? Por gentileza, não mandem absolutamente nada no chat agora, absolutamente nada. Lembre-se, se você mandar alguma coisa ali, qualquer coisa, você vai atrapalhar quem está prestando atenção na leitura. Então, por favor, respeite os participantes. Quando eu falar, nada no chat, não fale nada. E se alguns errou ela mandou alguma coisa, não responda, não interaja, ignora a pessoa. E outra coisa, se alguém perguntar uma coisa para mim, no momento que eu falar não digite, eu ignorarei, tá? Então, vamos lá, turma. Zero os comentários. vamos nessa. When we arrived, it was completely dark. There was no one there. all the other passengers wanted me to stay on the coach. they wanted me to go to bukovina. then there was a sound in the distance. it was the sound of horses. we could see lights, too. count dracula's coach was coming. the coach driver got down from his coach. he was a tall man with a large black hat. his hat hid his face. But I could see his eyes. They looked red in the light from our lamps. We went towards our driver and said, Why are you so early? Did you want to miss me? Don't you want the gentleman to come with me? He smiled. It was a hard smile. He had very thin lips and very sharp white teeth. Our driver seemed afraid and he didn't answer. Muito bom! Agora vem a pergunta para você que está aqui pela primeira vez. Bom, vocês sempre terão prioridade nas respostas. Você que chegou hoje aqui e acabou de ouvir esse texto, eu quero que você pense o seguinte: se agora, nesse momento, você tivesse que repetir esse texto para alguém, contar o que você ouviu em inglês, quanto você conseguiria reproduzir? Quanto por cento você conseguiria explicar para uma pessoa? Então, nesse momento, você vai mandar aqui nos comentários o seguinte. Quanto por cento você entendeu do texto que você acabou de ouvir? Não tenha vergonha. Se você entendeu 20%, bota 20%, 30%, coloca lá 60%, coloca lá. Ruim, não entendi nada, Eu Tô com vergonha de colocar. Não tenha vergonha. Esse, esse monte de gente que está aqui assistindo a aula já passou por isso. E muitas dessas pessoas que estão aqui entendendo tudo hoje, muitas das pessoas que estão aqui que falam inglês hoje, começaram aqui colocando 0%. Então, fala para mim, você que está aqui pela primeira vez, quanto por cento. Você entendeu do texto que você acabou de ouvir. Lembrando, esse é o primeiro passo para minha promessa se cumprir. No final da aula, você vai se assustar com a quantidade de coisas que vai aprender, desde que você siga os meus passos. Vamos lá, então, vamos ver aqui. A Laura já colocou aqui 20%. Olha que legal, Laurinha, 9 anos. Primeira fala, o Jefferson também aqui. Pegou 10%. Muito bom. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Vamos lá, galera. Os novos. Come on, talk to me. Talk to me. Juan colocou aqui também. 0,5% se muito. Ok. É, metade de 1%, então. Muito bom. Deixa eu anotar aqui a Laura. 20%. Galera, esse percentual que vocês estão anotando, anotem no papel de vocês aqui no cantinho, tá? Anotem esse percentual aí, por favor. Ó, oh, uma galera nova aparecendo aí, ó. Oh. A Laura pegou 20%. O Jefferson pegou 10%. O Juan Pablo pegou 0,5%. Quem mais? O Brian, que é a cobaia, quer dizer, o amigo da Ana, pegou 5%. Olha só, Ana te colocando em furada, cara. Meu Deus do céu. O Michael. Pegou 20%. Muito bom. A Adriana pegou 50%. A Sabrina pegou 20%. E o Ziane, a tua primeira vez? Em pessoa minha, tem uma pessoa chamada Ilzia aqui também. Que não é o Ziane, é Ilzia. Ou eu estou muito enganado, né? Pegou aqui 5%. Very good. E temos o Douglas com 10%. Galera, seguinte. Então nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pessoas. No... Ah, tem a Kalinka aqui também, ó. 10%. Kalinka também pegou 0%. Joia. Minha pergunta pra você é: você gostaria de chegar no final dessa aula hoje, rever esse texto, e entender muito mais do que você entendeu agora? Então fica que eu prometo pra você que isso vai acontecer. Ó, eu parei de anotar, chegou mais gente. Ah, nós temos aqui a Alessandra com 10%, muito bom, 11 pessoas, very good, fantastic, fantastic, muito bom. Galera, olha só, nós temos 11 pessoas que nunca viram uma aula minha ao vivo, ah, então eu estava certo, né, Eugênia, você se empolgou ali, né, ah, sei. Ah, então temos 10 pessoas novas. Eu espero que vocês todos fiquem até o final da aula para ter o resultado que toda essa galera tá tendo. A grande verdade é que infelizmente a cada 10 pessoas que chegam, uma ou duas levam a sério e continuam fazendo as aulas. Eu sempre tenho a esperança de que esse número vai mudar. Mas só para vocês entenderem, durante o mês de março, nós tivemos aproximadamente 70 pessoas que descobriram essas aulas ao vivo. Dessas 70, eu calculo que umas 10 continuaram Alright! Vamos lá então, pessoal! Aliás, é por isso que só um pequeno percentual da, da, das pessoas fala inglês, tá? Agora, turma, é o seguinte! Todo mundo aí, vamos lá! Galera das antigas, quanto por cento vocês entenderam do texto que acabaram de ouvir? Vamos lá? Agora, todo mundo! Let's go! Fantastic. Ana Mello. Hoje eu sambei na maionese. Que expressão meio nojenta, né? Mas tá bom. 60%. Juliano 100%, Cris 90%, Natan 97%, Ribeiro 12%. Rui, a live tá com atraso. Às vezes mandamos mensagem antes de você falar pra não mandar. É, eu notei, eu notei. Fica tranquilo. Leonardo 70%, Luana 60%, Gui 75%, Graça 70%. Gabriel 100%, Yasmin 80%. Não precisa de atenção hoje. Que lindo para sua cara, né Yasmin? Que lindo para sua cara. Muito bom. Blue, 60%, Romário 76%, Anderson 83%, Milky Wolf. 100%. Acho que cheguei no meu limite. <laughs> Gabi, 100%. cai 95%. Dini, 40%. Bianca, 100%. Anderson colocou ok. Não ficar até o final. Nunca vai mais vai aprender inglês mais nada na vida. Que pesado isso. Rafael, 70%. Aí, ó. Cícero, 98%. Deixei passar umas duas palavrinhas. Legal. Jesse, 40%. Thalia, 90%. Isa, 30%. Isaia, 50%. Laís, 70%. Rada, 30%. Marcelo, 80%. Tio... 60%, Gabi, 15%. Lucas, terceira aula, pegou 60%. Muito bom, muito bom. Bianca, 70%, Fábia, 50%, Camila, 40%. Marina, 70%. Caléo, 50%. Anderson, 80%. Jandira, 90%. Área, 86%. Ana, 80%. Jadson, 95%. Gracie, 100%. Rejane, 80%. Uh, bluh, bluh, bluh. Wellington 30%, Felipe, chega atrasado, acontece. Rui, o chá dele e eu na minha limonada. É isso aí, Thalia. 80%, Wellington. Ju 90%. Giovana, 5%. O ouvido ainda, é extremamente difícil para mim. É um processo, Giovana. Nara 80, Kena, 70%, Carlos, 65. Galera, hoje todo mundo tá participando. Jane, 80, Eline, 20%. Marco 70%, uh, pegou uns 20%, o Space aqui, entendi 40%, ligaram. Uma caixa de som aqui perto. Tive que levantar para fechar a porta e a janela. Acontece, Jefferson. 35 da Vanilda, Sabrina, 50%. Ah... Uh... Uau! 100 likes em 30 minutos! Valeu! Eu tinha até esqueci de olhar. Galera, obrigado para cada um de vocês que coloca o like. Isso ajuda o YouTube a entender que essas aulas são boas, são importantes, chegar para mais pessoas. Obrigado de coração para você que participa. Tati, 10%, decair. Acontece, Tati, tem dias que a gente não tá tão bem. É normal. Space 30%. É, 30 minutos, tá? É 10% e 80%. Júlia, droga, cheguei atrasada. Acontece. <laughs> Muito bom, é isso. Dias de luta e dias de glória. Bem nessa aí. Galera, agora a gente já passou pela primeira parte da aula, que é a parte onde nós ouvimos o texto. Então, nessa parte, a gente já trabalhou o listening. Agora, a gente vai para a segunda parte da aula. A segunda parte da aula, a gente vai trabalhar duas habilidades. Trabalhamos o listening, agora vamos trabalhar o reading e o writing. Então, nesse momento, você vai precisar, mais do que em qualquer momento, o papel e a caneta para você tomar nota das coisas que você vai ler agora. Por quê? Esse texto que eu acabei de ler para vocês, eu vou colocar ele na tela e vocês vão ler esse texto aqui. Enquanto vocês leem, eu quero que vocês anotem as palavras que não conhecerem. Anotem todas as palavras que vocês não conhecerem, porque no final. Nesse momento, você vai anotar. E a terceira parte da aula, a gente vai estudar juntos esse texto aqui. Tá? Então, nesse momento, o importante é leia com atenção, sem pressa. Anote as palavras que você não conhecer. E quando você terminar de ler, você vai mandar ok aqui para mim no, no chat. Você vai mandar ok no chat para que a gente possa prosseguir com a aula e para a terceira parte. Um ponto muito importante, principalmente para vocês que são novos aqui. Galera, atenção: enquanto, estiver, enquanto vocês estiverem lendo, tá? silenciem a live. Pode silenciar, clica na caixinha de som, tira o som da live. Por quê? porque talvez a minha voz atrapalhe a tua leitura. Então, à vontade, tira o som da live. Eu te prometo que eu não vou explicar nada em inglês que seja super importante. Eu te prometo que eu não vou explicar nada sobre o texto. Promessa, tá? Então, não vou fazer isso. A ah, galera, um comentário. Vocês viram que tá rolando uma pesquisa lá na Cultive? Vocês foram no Instagram da Cultive, lá no Story e no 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 feed? eles estão fazendo o Oscar da Cultive lá perguntando qual é o melhor curso. Então, vai lá, se você faz algum, e não é só o inglês, tá? Se você faz algum curso na Cultive, vai lá, participa, vota no teu curso favorito, que provavelmente amanhã eles postam. Maravilha! Vai lá no Instagram da Cultive, participa da votação. All right, uma mensagem aqui grande, olha só. Bom, galera, eu vou colocar o texto. Promessa, não vou explicar nada que seja relevante ao texto enquanto vocês estão lendo, tá? Galera, aqui está o texto. Leiam, anotem as palavras e quando acabarem mandem ok aqui nos comentários. Beleza? Pode silenciar a live. Vai lá, boa leitura. Yeah, uh-huh, yeah, uh-huh. Bad, bad boys, come with me. Deixa eu ler aqui, vamos ver o que colocaram aqui. O o, o Milk Wolf tinha mandado um negócio grande. Lembrando para os novos. Não se assustem com essa galera colocando vários 100%. Tem gente que está aqui há anos para chegar nesse patamar. Vocês também conseguem, é só não desistir. Miguel, obrigado, cara. Eu esqueci de comentar isso aí. Quando eu terminar a leitura, eu vou falar isso. Uh, Anderson, fiquei... fiquem, que vocês vão chegar ao 100%, vocês novos. Don't give up. A Thalia recomenda o contrato. <laughs> o Anderson, na verdade, ele foi congelado, ele parou no tempo. Ele tá naquela vez ainda, né, da, daquele, daquele, daquela bola fora da dalia. Ai, ai. Muito bom, fantastic. Arthur Moreira falou, ué, o Nelson tá ensinando inglês agora? É... O que, que eu vou te dizer com esse comentário? Nem sei. Galera, quando terminarem de ler, mandem ali o OK para a gente poder prosseguir, tá bom? Por gentileza. Please, please, please. Arthur ficou na minha cabeça. Eu tô tentando lembrar o que é o Nolsen. Noslen. Certeza que é Noslen, não é Nelson, escrito ao contrário, não? Talvez. Muito bom. Nossa, eu aqui de bobeira a galera terminando a leitura. <laughs> Rui, seu lindo, tá pulando meus comentários e uma. Meus comentários e umas aulas aí, tá? Com raiva de mim? Caio, não, cara, não, mas assim, ó, isso é um problema sério, tá, Caio? O que, que rola, cara? É... Graças a vocês que ajudam tanto a divulgar as aulas, a gente tá tendo essa média aí de quase batendo 100 alunos por aula. Então, quando o pessoal manda as mensagens, eu acabo não conseguindo ler todas. Vocês veem que eu tento ler o máximo de mensagens possíveis. Mas às vezes eu não vejo, cara. Me desculpa, me perdoa. Dine, professor, desistiu das bandanas? Como assim desistiu das bandanas? Não? Só tá calor aqui. Aí, ó. Uhum. O Noslen é um professor que tem um canal no YouTube, Rui de Português. Ah, tá. Ah, eu sei quem é o cara. É um carecão barbudo também, né? Mas ele não é parecido comigo. Mas é um figuraço, eu sei quem é. Caio, cuidado porque ele ignora as minhas. Não, as da Ana eu ignoro, Caio, as tuas eu só não vi. Essa é pra você, Ana. Pessoal, a turma já está começando a colocar aqui o ok. Deixa eu explicar uma coisa que o Miguel colocou, eu tinha esquecido de comentar. Para vocês que são novos, de repente vocês chegam ali e vem o pessoal colocando 100%, 90%, 80%, e tem aquela sensação de que. Poxa vida, eu tô entendendo pouco! Não, turma, não é assim, tá? A questão é. Vocês estão começando agora. E se vocês ficarem aqui, vocês vão chegar lá. Essa galera também começou. Entendendo pouca coisa, vou pendurar aqui no meu computador, abandonando. Yes, very good. Uh... Então, não desistir. Gente, o segredo para você aprender ele é simples: eu não desistir. Lembre-se sempre que tem umas pessoas que vão aprender um pouco mais rápido, outras que vão demorar um pouquinho mais, mas todo mundo consegue aprender, eu garanto para você. Eu já tive alunos com mais de 80 anos que começaram do zero e ficaram fluentes. Então, todo mundo consegue aprender. Esquece isso de que, ah, não dá pra aprender. Temos a Laurinha aqui que eu vi pela primeira vez e pegou 20%. 9 anos. Todo mundo consegue. Não acreditem nessa história de idade. Gente, idade é um número, mas nada. Idade é só um número, mais nada. Então não tenho essa de, ah, sou velho, sou novo, sou isso, sou aquilo. Não, você é um ser humano como qualquer outro e consegue aprender. O fato de você demorar um pouco mais ou demorar um pouco menos, pouco importa. Você vai chegar se você não desistir. E se você seguir as dicas de quem já tá no mercado, de quem já tá fazendo, de quem sabe como funciona. E é o que eu sempre falo, tá? Pega um professor que você confia e segue as dicas dele, porque você vai aprender. É só você seguir os conselhos de quem sabe como fazer. Very good! Comecei a estudar na Cultiv faz uma semana o um curso de inglês. Show, Luan! E aí você cai numa aula ao vivo minha. Ah! Aqui a pegada é outra, hein? Very good! Passei no mestrado da UFRJ por causa do Rui. <laughs> Muito bom! Obrigado. Você não passou por minha causa, você passou por causa do teu empenho de estar aqui à noite estudando. Isso é empenho teu, isso é mérito teu. De pouco serve um professor se ele coloca conteúdo e ninguém vê. O mérito é de vocês, galera. É de vocês. De estarem aqui, porque era mais fácil estar assistindo a porcaria de uma novela, a Porcaria de uma notícia Mas não, vocês estão aqui estudando Isso faz a diferença Tava tendo aquela porcaria daquele jogo de futebol Brasil, que jogou não sei quem E a galera tava assistindo aula Tinha 90 pessoas assistindo aula Em vez de assistir a porcaria do futebol E isso faz a diferença Conhecimento faz a diferença Pessoas de sucesso Elas têm entretenimento Mas em segundo lugar porque se o conhecimento tiver no mesmo horário, pessoa de sucesso sempre vai optar pelo conhecimento. Nunca vai optar pelo entretenimento. O sucesso em tudo está diretamente ligado à atenção que você dá à informação. A informação é a chave de tudo. Então cola aqui que a gente vai chegar lá juntos. Very good! Fantastic! O professor Rui não é careca. Os cabelos que ele tinha decidiram que era muita honra estar na cabeça do mestre e assim desceram para ficar na <laughs> Dini, eu não vou fazer agora para não atrapalhar a aula, mas eu vou fotografar e vou postar no story depois ali sabe as palavras. Tá fotografado. Vou postar depois. Maravilha. Muito bom, pessoal. Agora vocês já leram o texto. Gente, me perdoem, tá? Todo mundo que tá aqui faz tempo sabe que eu sempre tento ler todas as mensagens, mas cada vez mais tá ficando difícil de eu ler todas. Eu leio a maioria que eu conheço. Mas quando sobe assim eu acabo perdendo. Então I'm so sorry. So sorry, tá? Vamos lá, turma. Agora que nós já lemos o texto, anotamos as palavras que não conhecíamos, é hora da gente estudar o texto. Certo? Então agora a gente vai começar o estudo do texto. Eu vou pedir licença para vocês, tá? Para fazer um storyzinho rápido aqui, não esse da, da Dini, depois eu vou fazer, mas só para colocar aqui o seguinte, ó. Que agora são 8h40 da noite de uma segunda-feira e nós temos mais de 90 pessoas assistindo a aula de inglês. E isso eu acho que tem que ser colocado, isso é louvável, eu acho maravilhoso. Então vamos lá? Fala galera maravilha, professor Rui Ventura, a gente está agora. Ah, que legal, em vez de eu fazer um vídeo eu coloquei uma foto. Fala galera maravilha, professor Rui Ventura aqui, a gente está ao vivo numa aula com 97 pessoas assistindo às 8h40 da noite. Então, cola aqui no Instagram, aliás, no YouTube, que está rolando aula ao vivo. Vem! Fala galera maravilha, ah? professor Rui Ventura aqui, a gente está ao vivo. Fantastic! Foi! Agora é o seguinte, galera. Vamos à terceira parte da aula, que é a parte onde a gente vai estudar o texto. Nesse momento, a gente vai ver os detalhes aqui. O que, que acontece, pessoal? Esse é o momento onde eu não consigo ler todas as mensagens, tá? Uh, mas não se preocupem, deixa eu explicar o porquê. Turma, as aulas são ministradas por mim, porém, elas são. Assessoradas por uma galera maravilhosa que está aqui no meio dessas 90 pessoas que está aqui estudando e ensinando também. Esse pessoal vai ajudar você agora. Porque enquanto eu estiver explicando o texto, às vezes eu não vou conseguir ler as mensagens, tá? Mas não se preocupa porque alguém vai ler essa mensagem, e vai responder. A gente tem aqui o Miguel, o Gabriel, o Paquiel. A Thalia, a Bianca, que já manda muito bem, a Ana, que já manda muito bem, e essa galera sempre está aqui ajudando vocês. Então, se você tiver alguma dúvida no meio da explicação, manda nos comentários que alguém vai ler e vai te responder, beleza? Maravilha! Fantastic! Então vamos lá, vamos começar a parte 3 da nossa aula, onde nós vamos explicar o texto aos ah, detalhes. Fantastic! When we arrived, it was completely dark. Então o texto de hoje começa com when. Esse wh question word ele significa quando. Opa? Quando? Então quando we arrived. E aqui nós temos o verbo to arrive, galera. O verbo to arrive é o verbo chegar. Então anota aí to arrive, chegar. E ele é o um verbo Regular. Por que, que ele é regular, Rui? Porque ele tá com um ED no final. Quando ele vai pro passado, ele recebe ED no final. Isso é o um verbo regular. Então, when we arrived, it was completely dark. Esse completely, pessoal, eu completamente. E dark escuro. Oh, God. Começa. Escuro aí. Isso. Muito bom. There was no one there. Esse there was, ele é o passado do verbo there to be, que é o verbo haver no inglês. Então, quando você diz assim, ó. Há um problema. There is a problem. Ou quando você diz assim. Uh, há dois carros aqui there are two cars here o passado é there was ou there were então eu falo there was a problem yesterday houve, ou, havia um problema ontem houve o um problema ontem e se fosse there were houve mas é no plural tá então esse there was é o havia agora só que é um detalhe havia esse no one é ninguém There, lá. Agora tem um detalhezinho, tá, pessoal? Olha só, atenção. Como você tem aquele no one do ninguém. Esse Havia, pra nós, fica como não havia. Então a gente pega esse No One aqui. Está é escrito de uma maneira bem antiga, tá? Não tá errado, é assim mesmo. E esse Havia Ninguém, ele vai se tornar. Não havia ninguém lá. Muito bom. Vamos pegar essas duas primeiras frases, prestem muita atenção. When we arrived, it was completely dark. Quando nós chegamos, estava completamente escuro. There was no one there. Não havia ninguém lá. All the other passengers wanted me to stay on the coach. Esse all the other passengers, esse all aqui, ele pode ser tudo Opa? Tudo, todo, toda. No caso aqui, ele significa todos. total foi bom, né? Toda. Very good. Nesse caso aqui, galera, é todos, né? Então, agora que eu já coloquei tudo, deixa eu tirar que senão vai ficar muito bagunçado, mas vocês entenderam, né? Eu vou deixar só o tudo e todos, tá? All the other passengers, ou seja, todos os outros passageiros, passengers, tá tranquilo, wanted me, esse wanted, galera, é o passado do verbo to want. O verbo to want é o verbo querer. E o passado dele também é regular, acaba com ED. Então, wanted é queria. Então, ali, all the other passengers wanted me, queriam que eu stay. O verbo to stay é ficar. Até ficar de permanecer. On the coach, na carroça, na carruagem. Então, os outros passageiros, todos os outros passageiros queriam que eu ficasse na carruagem. They wanted me. Eles queriam que eu fosse. Aqui nós temos o verbo to go. Então, mas não é aqui. O verbo to go. Opa. To go. É o verbo ir. É claro que você não vai ler assim, né? Eles queriam que eu ir. Não, eles queriam que eu fosse. Para Bucovina, que é uma outra cidade ali. que a gente viu nas outras aulas. Então vamos lá. Essas duas frasinhas ficaram como? All the other passengers. Wanted me to stay on the coach. Todos os outros passageiros queriam que eu ficasse na carruagem. They wanted me to go to Bucovina. Eles queriam que eu fosse para Bucovina. Galera, 101 pessoas assistindo a live. Obrigado de coração. Vamos aprender inglês. Vamos lá. Vamos estudar. Vamos levar a sério. Tem uma galera aqui que já está falando inglês apenas com essas lives. Então venha participar. Você que chegou agora, deixa o like para ajudar o canal a crescer. Para ajudar realmente. A coisa a pegar outro nível no sentido de cada vez mais pessoas dominando o inglês. Ajuda aí, deixa o like, compartilha. Aqui embaixo tem sete de compartilhamento. Compartilha, manda para links, traz a galera para aprender inglês. Olha. Vamos lá. Then there was a sound in the distance. Esse then é o então. There was a sound. Esse there was a sound é ouve um som. Houve no sentido de haver, né? Um som. In the distance. Esse in the distance, a gente viu na aula passada, né? Que é ao longe. De longe. Houve um som vindo de longe. It was the sound. Esse it was é o foi, né? Ou era, no caso aqui. Era. The sound. Era o som. Of horses. A palavra horses. Cavalos. We could see the lights. Esse could é o podia ou poderia. Nesse caso aqui, como é? We could é nós podíamos see lights. O verbo to see, galera, é o verbo ver. É o verbo ver, tá? We could see lights. E lights é tranquilo, mas não custa colocar, né? Que são luzes. Então, nós podíamos ver luzes também. Esse two aqui. To. Espera aí. Também. Ouve, tá sem H? Virou ouve de ouvir, então. Ouve, <laughs> thank you, <laughs> ok. Também podíamos ver luzes. Também a ah, veja bem. Aquele ouve sem H ali, tudo bem. Vai, vai ser do verbo ouvir a desculpa, esfarrapada. All right, é Muito engraçado que eu tô aqui. Às vezes eu digito umas barbaridades. Tá, então é bem comum você que é novo que tá chegando agora. Você vai ver uns absurdos aqui de vez em quando. Se assusta, não. A gente é gente boa. Count Dracula's coach was coming. Então, a carruagem do Drácula estava vindo. Aqui nós temos o verbo to come, que é o verbo vir. O tá? que, que acontece? Aquele ing é o ndo do português. Uh, então, vindo, coming. A carruagem do Conde Drácula estava vindo. Very good. Vamos ver como é que ficou o parágrafo inteiro, então? Atenção! When we arrived, quando nós chegamos, it was completely dark. Estava completamente escuro. There was no one there. Não havia ninguém lá. All the other passengers wanted me to stay on the coach. Todos os outros passageiros queriam que eu ficasse uh, na carruagem. They wanted me to go to Bukovina. Eles queriam que eu fosse a Bukovina. Then there was a sound in the distance. Então houve um som ao longe, um som à distância. It was the sound of horses. Era o som de cavalos. We could see lights too. Nós podíamos ver luzes também. Count Dracula's coach was coming. A carruagem do Conde Drácula estava vindo. Vamos lá então para o segundo parágrafo. The count driver. Então vamos lá pessoal, vamos pegar esse count driver aqui. Tá? O driver é o motorista, certo? Motorista. Opa, motorista. Motorista, jóia. Agora, esse count driver, a gente tem esse apóstrofo s aqui, ó. Esse apóstrofo s, pessoal, ele indica posse e possuidor. Sempre que você ver esse apóstrofo é, você vai entender que alguma coisa pertence a alguém. Em todo caso aqui, ó, Count Driver, motorista do Conde, Rui's Friend, o amigo do Rui, Mary's mother, a mãe da Mary, Paul's father, o pai do Paul, e aí por diante. Então, the Count Driver, o motorista do Conde, Got down from the coach. Esse got down, to get down, é descer. Mas está no passado, tá? O verbo to get, passado got. Count Dracula, uh, Count driver, got down from the coach. Ele desceu da carruagem. He was a tall man. Ele era um cara. Tall. Alto. With a large black hat, a large black hat, um enorme chapéu preto. Yes, a large black hat. His hat hid his face. Esse hid, pessoal, é o passado do verbo to hide. O verbo to hide é o verbo esconder. Então quando ele fala the hat hid his face, é o chapéu cobriu o rosto dele, tá? Esse face é rosto, né? Very good. But I could see, esse but é o mas. I could, eu podia. Vimos aqui que o could é podia ou poderia, né? Eu podia. Se ver his eyes. Esse his é o dele, né? Então, o his eyes, os olhos dele. Vamos pegar essas primeiras frases desse segundo parágrafo. The Count's driver got down from the coach. O motorista do conde desceu da carruagem. He was a tall man with a large black hat. Large black hat. Ele era um homem alto, com um grande chapéu verde, preto. The hat hid his face. O chapéu escondia seu rosto. But I could see his eyes. Mas eu podia ver os olhos dele. Galera, 122 likes. Obrigado de coração, de coração. Vocês não têm ideia de como é legal isso, tá? Very good. Vamos lá, então. They looked red. Esse looked red. Aí aqui é o seguinte, pessoal. A gente tem o verbo to look, que é olhar. Mas ele também pode ser parecer. Então they looked red ficaria. Eles pareciam vermelhos. Ver, vermelhos, very good. In the light from the lamps, ou seja, esse in the light é na luz, né? Com a luz from our lamps, com a luz das nossas. Esse lamp aqui não é lâmpada, tá pessoal? Esse lamp aqui é a gente usa para abajur. Como chama aquele negócio antigo é, que pessoal leva para acampamento? Lampião. Também é lamp. Por que que é o lampião aqui, galera? Essas luzes que tinham na charrete eram lampiões, né? Que tinham nas carruagens. Lampiões, tá certo isso? Yes, very good. He went towards our driver. Aqui nós temos, pessoal, o passado do verbo to go. O verbo to go é o verbo ir, tá? E esse went é o passado. O verbo to go, ele é um verbo irregular. E esse towards é em direção a our driver. O our a gente já viu que é nosso, né? Driver, motorista. And sad. Esse sad, galera, é o verbo dizer no passado. Ele é o passado do verbo to say, que é dizer. Uma coisa que você vai ver muito em livros, porque acontece muito, né? Fulano disse, ciclano disse, fulana disse. Esse é sempre o inglês o said. Very good. Aí ele disse pro. Então veja, é o motorista do, do Conde Drácula falando pro motorista do... do transporte coletivo da região lá, tá? Why are you so early? Esse why é porque quando a gente usa pra respostas, tá? Why are you so early? Por que você está tão adiantado? A palavra early é cedo. Nesse caso aqui, adiantado, tá? Por que você está tão adiantado? O motorista do Conde Drácula perguntou. Did you want to miss me? Esse want, a gente já viu que é o verbo querer. Né? Did you want to miss me? Você queria me perder? Não é esse perder, tá, galera? Vamos lá, vamos entender isso aqui. Ó. Você queria me perder? Alright. Vamos explicar esse me perder aí. O verbo to miss ele é perder no sentido de perder uma oportunidade, tá? Perder uma chance. Então, por exemplo, você não pode falar assim: I lost the bus. O ônibus não é teu. Você não perdeu ele. Não estava no teu bolso. e Você não sabe onde é que está. Tá? Então, atenção com isso aí. Você vai dizer o que: I missed the bus. Porque você sabe o dia que o ônibus está. Ele está naquele trajeto. Então, quando você fala que você perdeu o ônibus, você não perdeu o ônibus. Você perdeu a chance de pegar o ônibus. Então, missed. Quando você aponta em algum lugar para dar um tiro, sei lá, o Bon Arrow, né? um arco e Se você erra o alvo, você mês the target, miss, errar, você perdeu a chance de acertar o alvo. Então, quando ele fala pro o cocheiro do transporte público lá, você queria me perder, é no sentido de você queria se desencontrar. Porque a história é assim. E agora eu vou ter que dar uma puxada lá para trás para vocês entenderem bem da aula passada. Na aula passada vocês viram que o cocheiro sentou o braço. Ele foi, os cavalos cansados, ele sempre acelerando mais acelerando mais, acelerando mais. Ou seja, ele propositalmente tentou chegar cedo no ponto de encontro com o cocheiro do Drácula. Por quê? Para salvar o Jonathan, para que o Jonathan não fosse para lá. Mas eles acabaram se encontrando tanto que os outros passageiros queriam que ele ficasse na carruagem para embora, para ir para Bucovina. Então, quando o charreteiro chegou, ele perguntou isso pro cara: "Por que você veio tão cedo? Você queria me perder?" Aí a próxima pergunta dele é: "Don't you want the gentleman to come with me?" Você não quer que o cavalheiro come with me, é, venha comigo? Okay? Então ele fez essas três perguntas aí. Só um pouquinho, galera. Aguenta dois segundos aí. That's very fast. Hold it. I'm here. I'm behind the computer. I didn't go away. You can listen to me. Yes. Beautiful. Fantastic. Amazing. Back again. Vamos então. Vamos pegar esse parágrafo. Então, muita atenção com esse parágrafo. Galera, eu não estou vendo os comentários aqui, mas eu estou vendo que a galera está respondendo. Obrigado de coração a vocês que estão sempre aí ajudando a turma. Vamos lá. The Count's driver got down from the coach. O motorista do Conde desceu da carruagem. He was a tall man with a large black hat. Ele era um homem alto. Com um grande chapéu preto. His hat hid his face. Seu chapéu escondia seu rosto. But I could see his eyes. Mas eu podia ver seus olhos. They looked red in the light from our lamps. Eles pareciam vermelhos na luz dos nossos lampiões. He went towards our driver and said. Ele foi em direção ao nosso motorista e disse: Why are you so early? Por que você está tão adiantado? Did you want to miss me? Você queria me perder? Don't you want the gentleman to come with me? Você não quer que o cavalheiro venha comigo? É só um pouco de, né, encenação para ajudar o processo. Ah, beautiful! Yes, vamos lá então. Terceiro parágrafo agora, terceiro e último, né? Curtinho. Vamos lá. He smiled. Então vamos lá, galera. O verbo to smile é o verbo sorrir. It was a hard smile. Esse hard smile, pessoal, se você for traduzir, é um sorriso duro, é um sorriso pesado. É aquele sorriso maligno, tá? Vamos colocar aqui um sorriso pesado. It was a hard smile. He had very thin lips. Esse had, ele é o passado do verbo to have. O verbo to have é o verbo ter. Então, como tem he had, ele tinha very thin lips. Então aqui nós temos algumas palavrinhas juntas, né? A expressão toda very thin lips são lábios muito finos, lábios magrinhas, né? Boquinha fina. All right, very good. Tinha lábios muito finos. And very sharp. A palavra sharp é afiado. No caso aqui afiados pelo que vem depois, tá? White teeth. A palavra white a gente já sabe que é branco, né? E a palavra teeth é dentes. Então dentes brancos. OK. Our driver, nosso motorista, seemed afraid. Esse seemed é parecia afraid, afraid é assustado, com medo. And he didn't answer. Aqui novamente nós temos o didn't. Galera, esse didn't aqui, ele indica duas coisas. Primeira coisa, que a frase está no passado por causa do did. Segunda coisa, como tem o not, que didn't é did, not, significa que ela tá no passado e na negativa, tá? Então, o didn't answer é não respondeu. Very good. Vamos lá então. Terceira, terceiro parágrafo, atenção, hein? He smiled. Ele sorriu. It was a hard smile. Foi um sorriso pesado. Foi um sorriso duro. He had very thin lips and very sharp white teeth. Ele tinha lábios muito peraí, finos e dentes brancos muito afiados. Our driver seemed afraid. O nosso motorista pareceu assustado. And he didn't answer. E ele não respondeu. Very good. Então o Drácula hoje em dia está dando aulas de inglês? Ah, garotão. Já pensou eu de Drácula? Beautiful. Ah -ah. É, uma, é verde, não dá. Dá errado. Ok. Turma, seguinte então. Vamos lá. Agora, a gente já trabalhou o texto. A gente já estudou o texto. Então, nesse momento, o teu papel deve estar cheio de anotações. Com várias anotações. porque Na parte 2 da aula, você viu um monte de palavras novas. Agora, na parte 3 da aula, você aprendeu essas palavras. Tá? Puxa, é chapéu de verdade, Eu achei que fosse edição. Não, é de verdade, ó. Amazing, right? Ha! Dá até pra cantar rap já, ó. Me as a rap singer, fantastic. Wow, beautiful. Muito bom, turma! Agora a gente vai... Para a quarta parte da nossa aula. E qual é a quarta parte da nossa aula? Bom, presta atenção. Na primeira parte da nossa aula, nós trabalhamos o listening. Na segunda parte da nossa aula, nós trabalhamos o reading e writing. Na terceira parte, que foi agora, a gente estudou o texto inteiro. Agora falta o quê? Falta trabalhar mais uma habilidade, que é o speaking. Como vai funcionar esse trabalhar o speaking? Very good. Eu vou pegar o texto aqui e a gente vai ler ele juntos. Eu vou ler e eu vou dar o tempo necessário para que você consiga repetir o texto comigo para que você possa praticar o teu speaking, beleza? Agora é o seguinte, pessoal. Antes de mais nada, vem o meu pedido para vocês, tá? O meu pedido para vocês. Pessoal... As minhas aulas são divulgadas por vocês e é através de vocês que mais pessoas chegam até as minhas aulas. Então meu pedido é o seguinte, nesse momento, vou fazer aquela minha pose básica eu gostaria muito que você tirasse uma foto do teu computador ou que você desse um screenshot no teu celular, se for o caso, posta no Instagram e marca lá, ó, @professorruiventura. Ajuda a divulgar. E quando eu te peço isso, sim, é para me ajudar a divulgar o meu trabalho, mas acredite em mim, Muitas pessoas que estão aqui vieram a convite de outras pessoas ou porque viram alguém postar um story dizendo lá aula gratuita ao vivo completa com o professor Rui. É só chegar lá e participar. E as pessoas vêm até o story e elas vão chegar até aqui para poder ter acesso ao inglês de qualidade. Uma aula realmente prática, direta, com muita interação. Tá, então vamos lá. Cinco segundinhos. Bom, para foto hoje de cartola, então, yes, dá o print, tira a foto. Ok. Fantastic. Yes? 5 segundinhos para foto, vai! Five, four, three, two, one, zero! Yes! Valeu, valeu, valeu! Muito bom, galera! Postem lá no Instagram, marquem arroba, professor é sempre legal, cada vez que vocês postam, muita gente fica sabendo das aulas. Isso é super importante. É o que eu sempre falo: eu tenho meu curso pago, eu tenho meu curso pago. Agora, eu nunca parei de trazer o gratuito, eu nunca parei de trazer material gratuito de alta qualidade, porque isso é muito importante. Muitas pessoas não têm condições de pagar um curso e não é justo que elas não possam ter acesso ao inglês só por não ter dinheiro. Sendo que elas têm vontade, então ajuda a divulgar, traz a galera para estudar inglês. Isso é muito importante, beleza? Então vamos lá. Ó, vamos olhar aqui já as pessoas que já postaram no o, o Tiago. Já postou lá antes da aula, Tiagão. Valeu, como sempre. O Tiago e a Gabi acabam sempre postando antes. De vez em quando, a Grace também posta antes da aula começar. Inclusive, vamos lá. Então aí ó, Grace também já postou. Valeu, querida. Dedicação, caridade e amor. inglês gratuito, segundas e quintas. Leituras de livros. Que legal, Grace. tá aqui o story da Grace. Que joia. Valeu. Opa, passou para frente. Aí, ó. Muito 10. Valeu, galera. Obrigado por todo o carinho de vocês. Jandira também já colocou. Jandira é uma figura, porque ela não sabia colocar. Ela pedia para alguém ajudar. E hoje ela já coloca sempre. Mais uma aula começa. Obrigado, El. Valeu de coração. Uh, vamos ver quem mais postou aqui. A Tati postou também. Valeu, querida. A big kiss in your heart. Caio, valeu, meu querido. Eu não esqueço de você, eu não ignoro você. Eu só ignoro o Ana, você que eu não vi mesmo, tá? Começando a semana com ele, Drácula. Grande Miguelito. Fantastic. E Marcela, como sempre. Valeu, pessoal. 100 pessoas assistindo a aula, 9 stories publicados. Uh, menos de 10%, mas valeu de coração. Se você não se sentir à vontade para postar, não tem problema, tá? Se você não postar agora, posta depois, quando acabar a aula, coloca as suas melhores palavras lá e posta. Avisa a galera que aqui tem inglês bom e gratuito. Não se esqueça de dar um pulo lá no Instagram da Cultive e responder no story e nos posts, por gentileza, tá? E de novo, galera, é sério do fundo do coração. De repente você tem mais um curso que você faz, que você curte, vai lá e vota. Eles estão fazendo o Oscar da Curtiva, Então, vai e vota no teu curso favorito. Very good! Muito bom. Postei no WhatsApp porque tô sem Insta por enquanto, tá bom, Ana? A Dini também postou no WhatsApp, né? É, eu não consigo ver o WhatsApp de vocês porque eu não tenho WhatsApp de vocês. Mas, obrigado de coração. <laughs> Very good. Vamos lá. Ah, obrigado aqueles que são preguiçosos e só copiam o um story do outro, tá? Você sabe com quem eu estou falando, né? Turma, vamos ao speaking. Agora a gente vai falar em inglês. E como é que vai funcionar? Eu vou ler frase por frase aqui. E você vai ter a chance de repetir com calma, não precisa sair atropelando, sair lendo correndo, tá? Eu vou ler e eu vou dar tempo para que você responda, então não se preocupe mesmo. Vamos lá. É... Começando a leitura, e agora é muito importante, pessoal, atenção, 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 tá? É... Por gentileza, zerem os comentários, não mandem mais nada aqui nos comentários, para que vocês possam ouvir e repetir comigo. Tá? A galera que faz as aulas domingo com música, o story que eu fiz, o reels que eu fiz hoje é sobre uma expressão da música, né? Vocês viram? Viram lá? Pretty soon I'm bombing cigarettes And sweet-talking some big brunettes And once I get on the road There ain't no telling where I'll stop Muito bom, galera! Vamos lá? Vamos começar o speaking Zerando os comentários agora. Esse é o momento para você trabalhar a quarta e última habilidade, a mais importante de todas que eu é speaking. Então, muita atenção. Não tenha vergonha. A vergonha nunca vai levar ninguém a lugar nenhum. A vergonha vai esconder você num buraco. Então fale. Use esse momento para você poder praticar. When we arrived, it was completely dark. There was no one there. All the other passengers wanted me to stay on the couch. They wanted me to go to Bukovina. Then there was a the sound in the distance. It was the sound of horses. We could see lights too. Count Dracula's coach was coming. The Count's driver got down from the coach. He was a tall man with a large black hat. His hat hid his face, but I could see his eyes. They looked red in the light from our lamps. He went towards our driver and said, Why are you so early? Did you want to miss me? Don't you want the gentleman to come with me? He smiled. It was a hard smile. He had very thin lips and very sharp white teeth. Our driver seemed afraid and he didn't answer. Muito bom! Agora que vocês já repetiram o texto comigo, é possível que. Algumas palavrinhas aqui tem um dado uma engasgada assim, tipo, putz, não consegui falar aquela palavra direito. Esse é o momento de você vai mandar aqui nos no, no chat as palavras que você teve dificuldade em pronunciar. Então, manda aqui no chat as palavras que você apanhou um pouquinho para pronunciar. Eu vou repetir cada uma delas bem vagarosamente para que você repita. Detalhe, se a palavra que você teve dificuldade alguém já digitou, não digite de novo, tá? Muitas vezes vai aparecer várias vezes, né? A mesma palavra, eu vou ler três ou quatro vezes cada palavra. E aí deu, beleza? Galera, não se esqueçam de dar um pulinho lá na Cultive e votar no curso que vocês curtem mais. Bom, então? Very good. Atenção, repete lá comigo. Teeth, olha o TH. Teeth. Gentlemen. Completely arrived. Teeth smiled. Could seemed. Faltou um e ali, Bianca. Completely distance. Gentlemen Head Coach Towards Smiled Teeth towards looked red thin completely god very good i was going to say that. passengers Passengers! Very well. Very well. Acho que foram essas mais complicadas, né, pessoal? Maravilha, 100 pessoas assistindo a aula. Às 9h20 da noite. Obrigado por todos que estão aqui. Agora a gente vai para a quinta parte da aula que é o self assessment. Você lembra, você que tá aqui pela primeira vez que eu te fiz uma promessa no início dessa aula? Agora é a hora da minha promessa se cumprir, caso você tenha seguido todo o meu passo a passo. Tá pronto? Tá pronta? Vamos lá, vamos ver isso aí. Poderia dizer towards novamente, Rui. Claro, towards novamente, Rui. Horses, horses, very good, fantastic. Turma, não se esqueçam, hein? Ó, tô concorrendo, tô querendo, vamos lá. Coloquem lá o melhor curso da Cultive e eu sou sincero quando eu digo: se tem algum curso que você gosta mais, vai lá e coloca. Ajudem os professores que vocês curtem lá. Vai que eu ganho uma estatueta de. Prástico. Messi Careca chegou cedo pra aula de quinta-feira! galera, vamos lá então agora a gente vai pro self assessment mas não, peraí, sabe só, olha só. eu vou pedir para que vocês vão lá no Instagram da Cultive agora e coloquem o curso que vocês preferem, eu vou dar dois minutos e a gente vai entrar no self assessment, vocês têm dois minutinhos pra abrir o Instagram, vai lá Cultive Edu, se você não segue a Cultive ainda vai lá, segue a Cultive comenta no post qual é o teu curso favorito vamos lá, vamos ajudar a Jéssica daqui, aqui, ó gentlemen, novamente. Turma, vou explicar para vocês como é que funciona o self assessment. Galera, é o seguinte: o self assessment é o momento onde você vai ter acesso ao quanto você aprendeu numa aula, tá? Ela é uma autoavaliação. Eu tô aqui todas as segundas e quintas dando aula para mais de 80 pessoas, mas eu não consigo estar lá. Aí do teu lado na tua casa para dizer, olha, aqui tá bom, aqui não tá bom, faz assim, faz assado. Então eu tenho que contar com a participação de vocês, né? Eu ministro a aula, mas eu conto com vocês fazendo o que eu peço para fazer, para que vocês realmente tenham o resultado que vocês merecem, certo? Então é o seguinte: nesse self assessment, esse texto que está aqui na tela de vocês, eu li ele há uma hora e meia atrás, menos de uma hora e meia atrás, uma hora e dez atrás, eu li esse texto e vocês entenderam um x por cento. Um X por cento, né? Quanto por cento? Não sei, alguns entenderam cinco, alguns 10, alguns 0, alguns 20, alguns 30. A questão é que eu vou ler novamente esse texto. E aí você vai dizer para mim o quanto você entendeu agora. Só que naquela hora você não conhecia o texto. Agora você já trabalhou o texto, você estudou com essa galera maravilhosa que tá aqui te ajudando. Você leu o texto, escreveu o texto, você ouviu o texto. Você usou as quatro habilidades. O detalhe é que a tua mente absorveu muito mais coisas do que você acredita que ela absorveu. Pode confiar em mim quando eu te digo isso. O que, que acontece? Agora eu preciso que você confie no processo. Que você confie no processo. Que você confie em mim e que você entenda que esse não é o momento para você tentar traduzir. Eu vou ler esse texto e você tem que entender que a tua mente ela consegue focar em uma coisa primordialmente. Então enquanto eu tô lendo a tua, a tua, a tua cabeça está aqui, a tua mente está aqui junto com a minha voz lá. When we arrived, it was completely dark. There was no one there, and all the, the other passengers wanted me to stay on the coach. They wanted me to go to Bukovina. Enquanto a tua voz está aqui presa, irás. Enquanto a tua mente está presa na minha voz, tá? Você vai ver o quanto você absorveu. Não tente traduzir essa é dica de ouro. Se você tentar traduzir Olha o que vai acontecer. When we arrived, o que que era arrived mesmo? Ó, mente, a minha voz aqui tua mente indo embora. O que que era arrived mesmo? Arrived, arrived era um verbo, era o um verbo arrivar, arrivedar, arrivar, como que era arrive. Tua tua mente indo embora lá e eu aqui lendo. Aí era chegar. Aí você volta para a minha fala e nesse momento você fala assim, eu não entendi nada. Não é que você não entendeu, é que você não ouviu, porque você estava tentando traduzir uma palavra e perdeu todo o contexto. Acredite em mim, são quase 30 anos. São quase 30 anos fazendo isso. Eu sei que funciona, eu tenho milhares de provas. Então, confia em mim, confia no processo e confia na tua mente. Confia no quanto você aprendeu, tá bom? Agora eu tenho que contar uma verdade para vocês. Essa aqui, a parte número 5 da aula, não é a última, mas eu só falo no final, propositalmente, que a galera que realmente leva a sério é a galera que vai ficar até o final. Nós temos a sexta parte da aula, que é a parte onde a gente se diverte, a parte onde a gente dá risada junto, a parte onde a gente curte aqui. Então vamos lá, vamos fazer o Self Assessment, e depois a gente tem uma partezinha curta, que é a parte 6 da aula, e vamos ver como é que vocês vão se sair. Pessoal, obrigado a todo mundo que foi lá no Cultivo votar. Valeu de coração! Agora é o seguinte. Antes de eu começar a minha leitura, agora por gentileza, zerem os comentários no chat. Agora, zera geral. Parem de, de falar no chat. Agora eu só quero saber o seguinte. Eu quero saber quem de vocês está aqui pela primeira vez está desde o começo da aula. Quem está aqui pela primeira vez hoje. Mas pela desde o início, pela primeira vez, desde o início. Muita atenção, tá? Vamos lá? Somente quem está aqui pela primeira vez vai mandar essa frase. Primeira aula desde o início. Primeira aula desde o começo. Manda lá, eu quero saber quem são vocês que estão aqui desde o início, pela primeira vez. Mandem para mim que eu quero saber. Vamos ver se aquelas 10 pessoas do início da aula ficaram aqui até agora porque eu tenho os nomes anotados da galera que vem pela primeira vez ó vocês são esses aqui hoje ah não esse aqui Vamos lá galera não é para escrever qualquer coisa é para escrever essa frase primeira aula desde o início para ficar fácil ali o Benoni eu vi que ele chegou agora há pouco o Benoni tá uma aula uma semana fazendo aula cultiva né bem vindo mas eu quero saber quem tá desde o início Laura ah, o Benoni também tá desde o começo, legal, Juan, desde o começo, Benoni você tava às 8 horas quando começou a aula, não vi, Brian tá aí ainda, o amigo da, da, da carioquinha, da Ana, Letícia, da Silva, de Melo, Jefferson, primeira aula, muito bom a galera, tá aí, vamos lá pessoal, quem tá aqui desde o início pela primeira vez? Let us go. Come on. First class, Michelle. Obrigado, Adriana. Turma! Vamos lá então? Eu vou começar a leitura, então gravem a dica de ouro. Não tentem traduzir. Confiem na mente de vocês. Confiem no processo. Confiem no trabalho que eu faço. Que agora a minha promessa se cumpre, tá? Não tenta traduzir. Apenas ouvem. Eu vou começar a leitura agora. Então, muita atenção, que se faça a mágica. Puff. Eu vou começar a leitura do texto, então. Por gentileza, zero comentários zero comentários começando a leitura hoje merece né when we arrived it was completely dark there was no one there all the other passengers wanted me to stay on the coach they wanted me to go to bukovina Then there was a sound in the distance. It was the sound of horses. We could see lights too. Count Dracula's coach was coming. The count's driver got down from the coach. He was a tall man with a large black hat. His hat hid his face, but I could see his eyes. They looked red in the light from our lamps. He went towards our driver and said, Why are you early? Did you want to miss me? Don't you want the gentleman to come with me? He smiled a hard smile. He had very thin lips. And very sharp white teeth. Our driver seemed afraid. And he didn't answer. Yes, yes, yes. Agora é o seguinte, pessoal. Ninguém digita nada ainda. Atenção! Vocês que estão aqui pela primeira vez! Vocês vão responder para mim. Galera, ninguém manda nada, absolutamente nada. A zoeira a gente faz depois. Quanto você entendeu na primeira leitura e quanto você entendeu agora? Eu quero que vocês mandem aqui. Somente os novos estão aqui pela primeira vez, mas vocês vão comparar, tá? Vocês vão mandar comparado. Quanto por cento você entendeu na primeira leitura e quanto por cento você entendeu agora? Então você vai mandar aqui, ó. X% para X%, por favor. Galera, se vocês continuarem digitando e mandando mensagem, vai atrapalhar o andamento. Vocês estão zoando porque eu zoei, mas segura o chat, pelo amor de Deus. Depois a gente zoa. Eu vou dar um espaço para a gente zoar. Vamos lá. Quero saber quanto por cento, você que está aqui pela primeira vez, entendeu na primeira leitura, e quanto você entendeu agora. E quero comparar aqui, ó, com os que vocês mandaram no início da aula. Vamos lá, apenas os novos. Come on! Ó, o Juan mandou ali. De 5% bateu 90%. Foi bom, hein, cara? Foi muito bom. A Alessandra, de 10 entendeu 70%. Nossa, sete vezes mais. O Jefferson entendeu oito vezes mais, de 10 para 80. A Laura, de 20 para 40, dobrou a compreensão, Laurinha, que legal. O Michel, de 20 foi para 75, olha só, quase quatro vezes mais. Uh... Laura, o que é 1.005? Brian, de 5% foi para 70%, muito bom muito bom 14 vezes mais você entendeu quem mais vamos lá os novos que nunca fizeram aula comigo primeira aula foi hoje eu quero saber como vocês foram quanto vocês entenderam manda lá para mim vamos lá para ele tá com um delay monstro agora que ela colocou ali o primeiro aula desde o início Douglas de 10 para 30% Anderson Anderson eu não vou ler ainda Ah, peraí. É, a Laura acabou o livro, 1.005%. Ok. Galera, vamos lá. Quem mais? Novos alunos. Mandem aí. Primeira aula. Quanto vocês entenderam? E vocês que já mandaram, no início da aula eu te fiz uma promessa. Eu falei que você ia se assustar com a quantidade de coisas que você ia entender no final da aula de hoje. Essa foi uma aula. E você tem aula gratuita aqui comigo, toda segunda-feira, 20 horas, toda quinta, 22 Venha participar. Tem muita coisa para você aprender. Essa galera ajuda demais. O pessoal tá aqui super focado em ajudar vocês. Venha participar, não custa nada. Eu te garanto que lá no fundo, lá na frente, você vai ver que vale bem mais a pena do que ver uma novela. A, Laura mandou, a Luana mandou aqui, ó. Comentei sem querer. Minha filha me atrapalhou. <laughs> Galim, de zero pegou 20%. Para quem não tinha entendido nada, você pegou um quinto do texto. Agora eu tenho uma pergunta para vocês que estão aqui pela primeira vez. Valeu a pena para vocês estarem na aula de hoje? Valeu a pena investir essa hora e meia aqui com essa galera fantástica que ajudou vocês, que tirou as dúvidas? Valeu a pena a tua hora e meia? Porque o que eu quero aqui no final do dia é ouvir. Que valeu a pena o tempo que vocês investiram aqui. Porque aqui vocês não compraram o curso, aqui vocês investiram tempo. Dinheiro, comprei o curso, não gostei, você ganha mais dinheiro. Tempo, você não ganha mais. Então, se você investiu um tempo, eu quero fazer com que o teu tempo valha a pena. Eu quero sair daqui hoje com aquela sensação de que yes! Eles saíram daqui com aquela sensação de que valeu cada minuto do meu tempo. Ó, oh, o Benoni de 5 para 30%, muito bom, muito bom! Valeu a galinha inteira, foi muito mais que uma pena, muito bom. <laughs> Galera, agora a gente tem a sexta parte da aula, hein, a sexta parte da aula. Eu vou incomodar vocês, eu vou fazer mais um story, porque, poxa, muito legal. A gente tá aí, ó, a live inteira, fazia tempo que eu não chegava no final de uma live com, com esse número de pessoas assistindo. Poxa, que legal, que legal mesmo. Demais. Deixa eu fazer aqui, que a gente tá... Quase acabando a nossa aula, então é muito importante. Fala galera, isso aqui é maravilhoso. Mais de 90 pessoas assistindo uma aula numa segunda-feira, quase 10 horas da noite. Isso não tem preço. Invista em conhecimento. Isso não tem preço. Valeu! Yes, muito bom. Agora vamos lá. Turma, agora nós temos o Fast Reading. Ah, não, peraí, só um pouquinho. Valeu, falta um detalhezinho. Olha, ela tá respondendo aqui. Sim, prof, deixei o Minecraft de lado para estar aqui. Amei. Que bom, Laura. Venha, o Minecraft é gostoso, é legal, é divertido, mas conhecimento é conhecimento. Jefferson mandou. Valeu muito. Agradeço também a Patrícia Senco que recomendou você. Show. Ah, que legal. Ó, a Patrícia Senco tá aqui no meu WhatsApp. Falei com ela antes da aula. Eu vou até mandar essa. Essa, essa aqui pra ela, ó. Mandar essa foto aqui pra ela, que show. <laughs> muito bom, muito bom. Galera, vocês aí, quanto vocês entenderam do texto dessa vez? Pessoal dos antigas sabe, não precisa fazer comparação. Só manda pra mim quanto vocês entenderam, vamos lá? Uh, eu perdi na leitura, mas os cavalos são de raça. Ah, garoto! Rindo muito com a encenação, adorando a aula. 100% entendido. Show de bola. <laughs> Vamos lá, galera! Quanto por cento vocês entenderam? Não fazia tempo que eu não punho chapéu na cabeça. Beautiful! Cadê me lá. O pessoal mandando aqui 100%. Gente, vocês vão me perdoar que eu não vou conseguir ler de todo mundo, mas olha que legal. Gabriel, 100%, Ju, 100%, Gabi, 100%, uh, Douglas, ótimas aulas, parabéns, valeu, Douglas, Isaías 100%, Natan, 100%, Leonardo, 100%, Gra, 99%, 70%, da o Rafael, 100%, a Jesse, ouviu, oh, oh, Laura, thank teacher, <laughs> legal, 100% da Bianca. Galera, duas coisas que eu peço imensamente para vocês, postem no Instagram, Postem no WhatsApp, postem no Facebook, ajudem a trazer as pessoas pra cá para estudar inglês gratuitamente. Ajudem a divulgar isso. Isso é uma coisa que vai ajudar muitas pessoas. E claro, vai lá no Instagram do Cultivo, deixa o voto lá. Bianca Bridan, 100% pela primeira vez. Bianca Botanzini. Ô oh, Bianca, parabéns 100%. Jerry, 100%, Camila 100%. Nossa, gente, tá difícil agora acompanhar. Dini, 98, Dini. Que legal, hein? Sexta aula tua, eu acho. Diane, é... 100. Camila, 100. Kenia, 98. Romário, 100%. Blue, 100%. Ti, 100%. Ingrid, 98. Fábia, 90%. Camila, 90%. Marco, 100%. Adriana, 100%. Ribeiro, 30%. Thalia, 100%. <laughs> Grace, 100%. Ana... 100%, consegui até repetir algumas palavras enquanto você está valendo. Parabéns, Ana, parabéns. Muito legal. Marina 100%, Kaline 100%. 95% da Gabriela. 95 do Jefferson, depois de muito tempo sem aparecer. O Cícero 100%, é 10% 100%. Rada 90, Space 90%. Alexandre, primeira leitura eu perdi, mas a segunda foi 97. Muito bom, Alexandre. Show de bola. Giovana 90, Jesse 80, Anderson 92, Áudio 97, Wellington 100%. Subiu tudo, agora eu me perdi. Tá aqui o Alexandrino Jotinho. Luana 100%, Jandira 100%, Júlia 70%, Sabrina 100%, Gabriel 90%, Sayuri mandou um monte de risinho aqui, bem-vinda Sayuri, Wellington 85%, Lucas 95%, Kaline, Rui é mágico nas horas vagas. <laughs> é, Kaline, eu não tenho horas vagas, a verdade é essa. Eu sempre procuro ocupar todo o meu espaço de tempo, por incrível que pareça, né? As pessoas que me conhecem pessoalmente sabem que a minha agenda é. Ela é absurda, ela é absurda. Todas as atividades que eu faço é de assustar. Novamente eu ignorada. Faz parte, Ana, acostume-se, você merece. Ai, ai, vamos lá procurar o comentário da Ana, senão ela vai ter um filho pela orelha hoje. Vai ter um carioquinha na pia hoje. Eu nem consigo achar a tua mensagem aqui. Ô, Ana, eu tô achando. Aqui, ó, hoje. Daqui, ó. Hoje o Cisinho veio. <laughs> Muito bom, Ana, parabéns muito bom Ana Letícia da Silva de Mello pegou 100% fantástico não foi ignorada Érica 70% 95 da Vanilda uh, Luiz o cavalo me desconcentrou 60% <laughs> é foco é foco lembrei do Zé do Caixão, olha só uh, eu sou o Tim Ana Arthur tá rolando casalzinho aí já eu não tô nem sabendo a primeira leitura foi 40 mas a segunda ah legal Vamos lá, seu trabalho é top, Rui. Peraí, como é que é? O Luiz Felipe mandou uma mensagem assim: ó. Seu trabalho é top, ruim. Parabéns, cara. Obrigado. Eu não sei o que eu falo agora. Eu tô pensando. Eu tenho um trabalho top, ruim. Me emocionei. Valeu, Felipe. Eu sei que sobrou a letra ali. Very good, fantastic. Arthur, Gente, eu não consegui mais ler as mensagens. Me explica o chip, por favor. Também não entendi. I love that. Milk Arthur é liso. É Agora vocês estão só se zoando ali, né? Ah, Sayuri, novamente, Rui. Bem-vinda. De novo. Érica. Não... Galera, me perdoem. Não é que. Não é que vocês estão sendo ignorados, gente. É que assim, com o número de alunos que chega. É, eu tento responder a todo mundo, eu tento ver todas as mensagens, mas é bem difícil. vocês têm que entender o meu lado, por gentileza. Não é por mal. Vocês sabem que eu sou o cara que está seis horas por semana online com os alunos, dando a maior atenção possível. Fora os grupos, fora a galera que vem aqui em casa, fora a galera que que a gente se encontra para tomar os cafés. Então, não é não é por sacanagem, gente. Eu me sinto mal quando eu leio fui ignorado, fui ignorada de verdade, porque não é isso. É que realmente vocês não têm noção, eu tô aqui no mouse e de repente sobe um monte de mensagem e eu acabo perdendo algumas. I'm sorry. Lane Professor Cupido. Eu não tô sabendo o que tá rolando, mas tudo bom. Boy, pra mim vocês querem arrumar dinheiro, ninguém arruma. Boy, pra mim vocês querem arrumar dinheiro, ninguém arruma. Olha, Ana, tá caindo no rolo também? Esse é o caminho, Arthur, continue que você chega lá. Meu Deus. <laughs> Excelente aula. Galera, agora a gente vai para a parte divertida da coisa, que é a parte do fast reading. Como é que funciona? Para vocês que estão aí pela primeira vez, primeira aula. Agora eu vou ler de novo o texto, tá? A live virou minha vida particular. Imagina, Ana Letícia da Silva de Mello. É... Eu vou ler de uma maneira mais rápida e vamos ver como é que vocês vão entender agora. Então, para você que é novo, para você que é nova, aqui acontecem as coisas mais bizarras. Alguns entendem mais, outros entendem menos, outros saem perdidos. Então, presta atenção que eu vou começar o fast reading agora e daí eu tenho a última mensagem e daí a gente vai encerrar por hoje. Fiquem para a última mensagem que hoje é extremamente importante. Vamos lá. When we arrived, it was completely dark. There was no one there. All the other passengers wanted me to stay in the coach. They wanted me to go to Bukovina. Then there was a sound in the distance. It was the sound of horses. We could see lights too. Count Dracula's coach was coming. The Count's driver got down from the coach. He was a tall man with a large black hat. His hat hit his face, but I could see his eyes. They looked red in the light of our lamps. We, he went towards our driver and said, "Why are you so early? Did you want to miss me? Don't you want the gentleman to come with me?" He smiled—a very hard smile. He had very thin lips and very sharp white teeth. Our driver seemed afraid, and he didn't answer, as yes, if we fast reading. E aí, entenderam, não entenderam, se perderam, foi bem, não foi. O que, que vocês me dizem? O pessoal tá brincando de culpida ali, a quinta série chegou ali, tá ali no. Ah, ela gosta de você, ela gosta de você, vai lá, manda um bilhetinho pra ela. Estão ali se perdendo. Mas digam aí, galera! Como é que foi o fast reading? Conseguiram compreender? Sim ou não? Let me know! Cara, tá, tá um kkk só. o oh, Blue entendeu 100%. Obrigado, Blue, por participar comigo aqui, eu e você, conversando, né? Muito bom. Fantastic. Very well. 120, contando com os cavalos. Legal, a galera, pegando 100% aí no Fast Reading, é fantástico. <laughs> O Paquel comentou ali, subiu rápido pra caramba. Uh, your fast reading is getting faster, Hui. What a hack. Well, we get evolved, right? That's evolution. Yep. Sharpen the saw. Fantastic, fantastic. Galera, é o seguinte, então. Última mensagem do dia. Turma, há dois anos atrás... Abrimos a primeira turma do English to Go via Telegram. Alguns alunos daquela turma participam das lives aqui até hoje. Aquela turma ela encerrou uh, os trabalhos da uh, meus, né, ali dos contatos do Telegram no mês passado e no mês que vem agora a segunda turma finda também os pagamentos. O que acontece é que a gente vai liberar mais uma turma dentro da minha plataforma. Então se programem que no mês que vem nós vamos abrir uma turma relampagão assim, tá? Vamos abrir umas vagas especiais para fazer uma sétima turma dentro da minha plataforma pessoal para fazer o meu curso lá com contato direto comigo. Maravilha? Guardem essa informação e aguardem mais informações no Instagram em breve. Galera, que mais falta dizer? Às 9h47 do dia 28 do 3 de 2022, pouco me resta dizer a não ser... Be good, stay safe, stay in peace. May the Lord bless you abundantly. You, your family, all your loved ones. A big kiss in your heart. Obrigado de coração a cada um de vocês. Tem 82 pessoas agora assistindo a live às 10 horas da noite de uma segunda-feira. Obrigado de coração a vocês que... Não optaram por assistir uma novela, uma televisão, uma qualquer coisa e ficaram aqui estudando. Obrigado de coração por optarem em investir essas horas aqui, estando conosco. Valeu demais, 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 demais. Opa, tá aqui o texto de volta. Bagunçadão, mas tá aí. Turma, é isso aí. Temos aula na quinta-feira. Não se esqueçam de postar no Instagram, por gentileza. Postem lá no Instagram. As palavras que vocês acharem melhores lá, coloque o que vocês acham das aulas, ajudem a divulgar, por gentileza. Vão lá no, no WhatsApp, da, no Instagram da Cultive, participem lá da votação também. E de novo, de novo, claro, também estou concorrendo, mas eu quero que você vá lá e coloque o curso que você prefere, vá participar da brincadeira lá, beleza? Galera, obrigado de coração. A gente se Ah, não, peraí, a finalização hoje tem que ser... Tem que ser com a cartola hoje a finalização. Não tem como ser diferente a finalização de hoje, né? Então é isso aí, turma. Quinta-feira às 22 horas tem mais aula, eu aguardo todos vocês na quinta-feira às 22. Valeu. Yeah!